Então, estou super feliz em estar participando do calendário do Amparo Animal. Elas me falaram, olha, vai ter um calendário do Amparo. Eu falei, nossa, para ontem. Assim, faço questão mesmo de participar, porque me identifico, porque eu gosto de ajudar. Eu acho que é o mínimo que a gente pode fazer. Às vezes as pessoas não querem ter um bichinho só porque ele é especial, não concordo. Acho que realmente a gente precisa mostrar esse outro lado, né? Com certeza mais pra frente, assim que eu já tenho 7 animais, desses 7, 5 são adotados. E quando eu tiver um pouquinho mais de espaço, mais condições também de dar atenção, porque também é muito importante dizer que não é só adotar, é adotar e cuidar. Né? Não, tem que cuidar, tem que dar continuidade. É que nem uma plantinha que você tem que ir lá, regar. Não é só, ai, adotei um gato. Adotei, cuidei e continuo cuidando. Então, acho que essa aqui é a mensagem importante e eu com certeza vou adotar um também assim que possível. A gente já adotou 2 cadelas vira-latas, eu e minha mãe, que inclusive estava passando, acho que foi logo depois que passou a novela Tieta, e o nome das cadelas, uma era Tieta, outra era Carol, porque tinha a personagem Carol. Então minha mãe chamava Carol, vinha eu e a cadela. Era engraçado. E teve uma gatinha preta que eu mesma peguei num shopping lá no Rio, principalmente porque eu sempre tive essa preocupação com os gatos pretos. Então ser diferente, ser especial, não é só não ter uma pata, ou é também ser idoso, é também ser o gato preto que sofre preconceito, que sofre essas superstições bobas, e eu passava direto, olhava pra ela, ela olhava pra mim. Tinha vários gatos muito parecidos, mas esse eu sabia que sempre que eu olhava era ela. Eu até botei o nome dela de Luna, que tinha um rabo peludo assim, um olhão verde, linda. Então seja diferente, adote um animal especial. #especialmente diferente.